Vai na praça, é isso? Vamos. Na Matriz. Dá pra bater um papo lá? Dá, dá. Não tem nem como dizer que não foi Eduardo na filha, né? Olha lá, vai. Esse aqui. Tá ao vivo, Eduardo. Capitão. Como é que ele ainda não tirei, hein? Do grupo aqui, ó. Aqui, ó. Vem, gente. Bora organizar, gente, por favor, que eu não tenho muito tempo. Rapidinho, gente. Ei, ele tem que ir pra rádio, gente. Bora, gente, vai. Bota oficial. Vamos organizar rápido aqui, ó. Oficial, de frente, bolso. Aê. Tira uma foto de frente. Espalha a mão. Aqui. Tá valendo? Fala aí, tem quantas pessoas assistindo aí? 1000 e porrada. Pessoal, que tá assistindo a live aí, estou em Manacapuru. Pito, coração do Amazonas, tá ok? Esse povo aqui que é gente nossa, brasileiros, como qualquer um outro. E aqui está o futuro do Brasil, a área mais rica do mundo. Por isso, comissária, Manacapuru é estratégico para o nosso país. Tamo junto ou não tamo? Vai fazer live até, duas horas até acabar a bateria aí, tá vendo? Vamos lá pra fora. Vai se emocionando. Fala pra aí que o carro é aqui. Valdir, vai filmando aí que eu tô fazendo a live. Pega um monte de imagem boa. Já peguei. Pega mais. Deixa eu chegar mais pra lá, hoje mesmo. Deixa eu tirar com o meu. Vai lá, Vai lá. Vai tirar. Antônio Diogo, aquele abraço, feliz aniversário. Meu futuro presidente, meu filho! Aquela viatura, cortar a transmissão, daqui no máximo, acho que 5 minutos, 10, sim, sei lá. Sim. 5 minutos, a gente vai reabrir a live aí, ok? Obrigado pela participação e se puder, então, retransmitir. Aí a segurança vai lá com o quer compartilhar, a gente agradece, ok? Valeu. Não, pode apanhar atrás, pô.